Reino de Cleo nos caminhos da história na cidade de Santos. Nós estamos aos pés do Monte Serrat e vamos pegar o bondinho para subir e investigar por que uma avalanche foi considerada um milagre aqui na cidade. Vamos juntos em mais uma aventura do Reino de Cleo nos caminhos da história. O Monte Serrat é o monte mais alto de Santos e fica praticamente no centro da cidade, com uma vista privilegiada do porto e de grande parte da cidade. Essa posição militar estratégica deve ter-lhe conferido o primeiro nome pelo qual os brancos o denominaram, Outeiro da Vigia. O nome Monte Serrat vem do culto à Virgem de Monte Serrat, na Catalunha, Espanha, uma série de montes que tem a forma de serra dentada, onde um mosteiro foi construído após uma imagem ser supostamente encontrada por pastores. Durante a ocupação promovida pelo degredado Cosme Fernandes, o local recebeu o nome de Morro de São Jerônimo, por conta de uma capelinha que foi construída em seu sopé. Após a chegada de Martim Afonso de Souza e a expulsão de Cosme Fernandes, o morro ficava dentro das terras que foram ocupadas por Brás Cubas, com autorização de Martim Afonso de Souza. O Monte Serrat recebeu um cassino no século XIX e começou a ser ocupado pela população no início do século XX. Em meados de 1928, cogitou-se desmontar o monte, projeto que felizmente não foi à frente. No final dos anos 40, ficou pronto o caminho da Via Sacra, por meio do qual os fiéis podem ir do sopé até a entrada da igreja. No sopé fica a Fonte do Itororó, que pode ser a fonte mencionada na famosa letra da canção popular de origem desconhecida, que diz mais ou menos assim: fui no Itororó beber água e não achei, achei bela morena que no Itororó deixei. Entre 1929 e 1930, a água desta famosa fonte passou a ser vendida engarrafada e também usada na produção de refrigerantes, atividade que durou até 1945. Em 1º de junho de 1927, foi inaugurado o sistema funicular, o bondinho, que leva até hoje as pessoas até o cassino instalado no alto do morro, local onde a alta sociedade costumava realizar festas e encontros importantes e jogar muito. Mas essa prática foi abruptamente encerrada quando os jogos de azar foram proibidos no Brasil durante o governo do presidente Dutra, o que levou a uma decadência do local, embora o culto à Virgem do Monte Serrat se mantivesse intacto no coração dos santistas. Estamos subindo o bondinho do Monte Serrat em direção ao alto. Lá nós vamos ter uma vista privilegiada da cidade de Santos. É o Reino de Cleo nos caminhos da história.
aqui no topo do Monte Serrá, a igreja de Nossa Senhora do Monte Serrá. E agora nós vamos saber que milagre foi esse que levou a santa a se tornar a padroeira da cidade de Santos e por que essa devoção dos santistas para com ela. Reino de Clio nos caminhos da história. Em 4 de setembro de 1955, a imagem de Nossa Senhora do Monte Serrá desceu do morro e no dia 8 foi coroada como padroeira da cidade de Santos. Consta que a construção de uma capela no alto do morro, dedicada a Nossa Senhora do Monte Serrá, foi ideia de Dom Francisco de Souza, governador-geral do Brasil, entre 1592 e 1602. A capela foi construída em 1599, utilizando-se em sua construção madeira, pedras e barro do próprio morro, bem como material oriundo de sambaquis, de cujas conchas os portugueses produziam cal para a construção. Poucos anos depois, em 1614, teria ocorrido o suposto milagre por ocasião da invasão de piratas que chegaram a Santos e sobre o qual falaremos em breve. O culto a Nossa Senhora do Monte Serrá vem da Espanha, Catalunha, onde pastores teriam encontrado uma imagem da Virgem Maria escondida em uma gruta, e o local começou a atrair romeiros, sendo, a partir de doações, construída uma igreja e um mosteiro. No ano de 1614, piratas, comandados pelo capitão Joris von Spielbergen, invadiram a cidade, levando a população a se refugiar no Monte Serrá, onde oraram por uma solução. Quando os piratas já estavam escalando o morro, uma avalanche teria ocorrido e levado vários deles à morte enquanto os demais fugiram. Este acontecimento foi considerado milagroso pela população, que passou a ter e manter grande devoção pela imagem até os dias de hoje. Se você gostou do vídeo, dê um like, inscreva-se no nosso canal e ative aí a sinetinha para receber o aviso quando outros vídeos estiverem no ar. Muito obrigado por sua companhia. Reino de Clio nos caminhos da história.